next song, except it's our closer, and the closer of the festival. You're on your own, babies, because we're sure on ours. Let's go! Olá, nós somos os Corretos. E gostaríamos de apresentar a vocês a sensação mundial, o vídeo em long play. Como amantes do long play e entusiastas do analógico, estamos emocionados e muito orgulhosos de ser a primeira banda do mundo a apresentar um boneco enraizado na mídia tão revolucionária. Sim, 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 sim. Sim, isso mesmo. As primeiras imagens que saírem de um disco de long play serão corretas. Vou usar todos os mosquitos perdidos. Isto é um sistema totalmente analógico. Então tudo que você precisa é de uma TV normal, um toca-discos de long play normal e a caixa mágica criada por um superset. Então a Magic Kids, é você quem faz o long play ser legal.
E agora você pode desfrutar do único Voodoo Doll correto em som e visão. 100% analógico. Pela primeira vez em todo o mundo. Aqui está o vídeo em long play. Você! Você! Todos vocês! Mais informações sobre o vídeo em vinil, acesse soundofsoftjr.com. E para mais informações sobre os corretos, papacorrects.com. Moedinhas de chocolate Pan, é um tesouro bem gostoso de comer. Moedinhas de chocolate Pan, é uma delícia, todo mundo vai querer. Lá em casa, nas cestinhas, não pode faltar. A criançada se diverte, ninguém para de comer. Moedinhas de chocolate Pan, é uma delícia, todo mundo vai querer. Chocolate Pan, fazendo seus momentos inesquecíveis. Pastel Vídeos. Aqui o mundo assiste.